E aí pessoal, beleza? Olha só, mostrar aqui para vocês uma limpeza rápida aqui no filtro científico da embreagem das cinquentinhas. E fica a dica, utilize óleo de qualidade, também verifique aí o filtro de combustível, filtro de ar, para manter a sua moto limpa, beleza? É isso aí, fica com a limpeza aí. Valeu!